Hello everyone, welcome to my channel. Estamos aqui em casa, saindo de casa agora. Hoje é quinta-feira. Quinta-feira a temperatura subiu, tá uns 2 graus e tá nevando no mundo. Começou a nevar violento aqui agora. Já deu o tempo necessário que eu tinha que esperar para fazer a pré-trip. Já fiz a pré-trip, então a gente vai cair no mundo. Vamos ver se nós saímos daqui, né? Estamos travados aqui no lugar. Vamos bloquear esse diferencial aqui. Senão vou ter que jogar um sal na roda. Deu uma mexidinha pra trás. Agora vai. Vai nada. Vou ter que pegar um sal lá pra jogar na roda. Tá levandinho bem. Deixa eu pegar o saco de sal aqui pra jogar lá nas rodas, senão não vai embora, né? Pegar essa luva velha aqui também. Tem um pote aqui. Aqui, ó. Vamos ver se é suficiente. Além de sal, tem umas pedras também. Mas bem no bueiro. Será que isso aqui vai aguentar eu? Não, tá duro, hein? Tá descongelado ali, ó. Ops! Vamos ver o que que dá. Espero que dê certo. Já enche a meia de neve. Aquela pedrinha ali ajuda a dar uma tração. Agora sim. Espero que seja o suficiente ali, porque senão... Soltar o freio de mão não vai, né? Ó. Funciona, meu jovem. Funciona. É isso aí. Bem pianinho. Bem devagarzinho. Espero que a imagem esteja ficando boa. Aqui geralmente escorre uma água. Nesse lugar aqui, nessa esquina. E ó, vai parar. Agora parou de boa. Mas geralmente aí escorre uma água assim, ó, que fica um black ice constante aí. Tô com meio tanque aqui agora.
Vou colocar mais um pouquinho só. Só pra gente chegar, porque o posto que eu gosto de abastecer fica 400 milhas daqui. Que é o posto que eu ganho os pontos do cartão. Então, eu vou colocar só um pouquinho. E aí a gente já vai embora. É, meu jovem. Tô nesse trabalho novo. Ih, vamos, meu filho, vamos, meu filho. Aí. Patinou, mas foi. Tô nesse trabalho novo aqui. É um frete dedicado, na verdade. Que eles... Na verdade é um trabalho interno da empresa, né? Não é um frete dedicado, é um trabalho interno da empresa. Que eu... A empresa comprou vários trailers novos lá na Virgínia. E eles me colocaram nesse dedicado de buscar esses trailers e trazer para colocar o nome da empresa, adesivar o número do trailer e registrar e fazer inspeção e tudo que tem que fazer para a empresa poder rodar. Então eu desço só no cavalinho até a Virgínia, são 1.100 milhas. São 1.100 milhas até lá, só no cavalinho. E volto com o trailer vazio, com o trailer novo vazio. Então é uma milhagem boa, que era o que eu queria, fazer bastante milha, porque a gente ganha por milha, então quanto mais milha fizer, melhor. É uma milhagem boa e também não gasta muito diesel, porque você vai só no cavalinho, não gasta nada. E volta com o trailer vazio, que também gasta muito pouco. Então, ó, essa média ali, não sei se vocês conseguem ver daí. A média tá 6,4 milha por galão. Já é uma média muito boa para você rodar pesado. Porém, as duas primeiras viagens que eu fiz para lá, eu fiz com um outro cavalinho, porque esse aqui tava trocando o selo do diferencial. Eu deixei na oficina para trocar o selo diferencial, ficou lá uma semana e meia mais ou menos. E é a primeira viagem que eu vou fazer com esse aqui de volta. Então, mas o outro tava marcando... Caramba! O outro tava marcando 9,5 milha por galão de média. Então quer dizer, gasta nada de diesel, né? Quase 10 milhas por galão é quase o que o meu carro faz. Então é muito econômico pra você ir e voltar. Agora vamos ali abastecer. E aí a gente já pinica embora. Caminhãozinho de jogar sal na rua aí, ó. Pra quem não conhece, logo embaixo dessa parte preta ali tem um disco com umas pazinhas assim, ó. Conforme aquele disco roda, a pazinha vai espalhando o sal, como se você estivesse jogando com a mão assim, ó, na horizontal. E aí, dependendo da velocidade que o cara coloca pra rodar, ele vai a abrangência da lateral da rua. Se ele coloca bem devagarzinho, só cai numa faixinha. Se ele coloca rápido, pega talvez duas faixas dessa. Então é... Aí vai dependendo de onde ele tá, se tem carro estacionado, pra não ficar jogando sal na porta dos carros, entendeu? Mas é... Bem legal isso aí. Nas highway, na pista, são os caminhões, né? Que aí o caminhão já vai raspando a neve velha que tá no chão e jogando o sal atrás pra ajudar na tração da galera. Bom,
Vamos ali. Eu vou colocar, encher só um tanque. Vou encher só o tanque do passageiro, porque o tanque do passageiro é o tanque que tem o pescador. Eu sei que ele vai jogar um pouco pro outro tanque durante a viagem, mas tanto faz também. Deixa eu colocar esse aqui. Porque eu só quero o lado de lá. Eu preciso do negócio ali, que eu não vou ficar segurando esse... Os postos aqui do Canadá não tem aquele gatilho que você deixa ligado. Você tem que ficar ali segurando. E... Então eu tenho essa borracha aqui, ó, de uma marreta de borracha. Que é o espaço certinho que entra ali. Olha que beleza. Duas diferenças dos postos do Canadá para os Estados Unidos. O posto do Canadá, ele só libera um lado da bomba de cada vez. Então aquela lá é a bomba principal. Então eu tenho que liberar ela primeiro para ela liberar essa daqui. Só que se eu coloco aquele nariz no... Chama nariz, né? O bico no tanque. Ele não deixa ligar as duas e abastecer as duas ao mesmo tempo. Então quando eu libero aquela, ele trava essa. Quando eu desligo essa daqui, aí que ele vai liberar aquela lá. Então atrasa um pouco, né, o trabalho. Mas... Nada demais também. Nossa, os caras quebraram o rodinho. Ei, povo, viu? Se bem que os vidros estão limpos, porque... Não peguei a estrada ainda, né? Vou pegar só, passar aqui, ó. Secar. Já deu lá. Já deu. 165 litros. Fazendo regen. Agora não vamos esperar, não. Ele tá doido pra fazer o regen aí. Mas... Como vai cortar na alta agora na highway... Então não tem necessidade de fazer estacionado, porque eu não vou ficar parado numa marcha lenta. Agora como vai pegar a estrada diretão agora até a próxima parada. Eu preciso limpar esse tapete aqui, olha que desgrama. Deixei na oficina lá, os caras bagunçam tudo. Preciso limpar esse tapete pra poder dirigir de meia de novo. Bom, vou voltar vocês pro vidro e aí a gente continua. Aí, agora sim. Partiu Virgínia. Qual que é o nome da cidade lá? Glade Spring. Então é isso aí. Partiu Glade Spring, Virgínia. Muito bem. Quantas milhas são? 1.196 milhas. Isso dá 19 horas de viagem. 19 horas. São 2 dias inteiros. Certo? É isso aí. Estamos saindo aqui agora. Pegar a highway. 100 e poucas milhas, cruzamos a fronteira. Cruzamos a fronteira para os Estados Unidos. Atravessamos o Maine.
Passamos por New Hampshire, Connecticut, Massachusetts, New York, New Jersey, West Virginia e Virginia. Eu acho que é isso, não esqueci de nenhum. Eu acho que é isso. Bora lá. Aquele posto lá que era 450 milhas. Estamos chegando aqui agora, 5h55. Agora sim, vamos encher os tanques. Tô com um pouco mais de um quarto de tanque. Eu tenho dois tanques de 100 galões, que são 380 litros de cada lado. Então, pouco mais de um quarto aí, deve ter uns 80, 90 galões, né? É isso, não? 200 galões. 200. Deve ter uns 50 galões no tanque aí, vai dar uns 140, 150 galões de diesel agora. E aí, mas que buraqueira! Meu Deus do céu! Cara, são 5h50. Já tem caminhão parado nos acostamentos aqui, pra você ter uma base. Olha que desgrama, cara. Aqui é assim, meu. Precisou dormir, tem que parar 4 horas da tarde. Porque você olha só. Olha os caras tudo parado aqui na área de manobra do posto, fechando tudo. Os caras criaram um estacionamento aí e já era. Ainda eles nem param perto um do outro pra ajudar. Já para bem longe mesmo, que é pra dar ruim mesmo pra todo mundo. Ali pra cima, onde estão esses caminhão tanque aí, é o estacionamento do povão. Esse estacionamento aqui pra baixo é reservado. Então quer dizer, se quiser parar aí, vai ter que pagar, meu jovem. E é isso aí, agora vamos ver, né, quanto tempo esse cara demora pra sair daí, pra gente abastecer e pinicar embora. Eu tenho mais 3 horas de drive ainda. 3 horas de drive, 3 vezes 6, 18, dá pra dar mais 180 milhas. 180 milhas, vamos ver o que tem daqui, mais ou menos 150, 160 milhas aqui. Aqui dá pra tirar daqui. Aí, ó. Então, aqui, ó, o meu GPS ele já me dá. Deixa eu falar que eu já cheguei aqui pra seguir viagem. Olha, vai calcular ali os próximos. Aqui onde tem balança, né? Que provavelmente vai mandar encostar pra pesar o caminhão. Como a gente tá só no cavalinho, não tem tanto problema. Truck stop. É truck stop, né? Lugar para abastecer. Falta 737 milhas para chegar, 11 horas de drive. Mas isso aqui acaba sendo bem mais, né? De 11 horas. Vamos pegar 78 a 81, tá vendo? Mostra tudo aí pra gente. E aqui, ó, é parking, lugar que dá para parar. Então aqui aparece os postos que tem estacionamento e também é rest area, lugar que dá pra parar, entendeu? Vamos ver aqui um posto daqui. Ele vai puxando aí agora. Olha lá. Então tem esse posto aqui, ó.
New Jersey, 160. Aí o próximo aqui já é 220, tá vendo? Então teoricamente teria que parar aqui, mas tem só 6 vagas. Esse aqui tem 18, esse tem 6, esse tem 6. Isso é daqui 3 horas. Agora são 6, 9 da noite, não vai ter vaga nunca pra parar ali. Vamos ver o que tem aqui, se vai abrir já nessa distância. Às vezes é muito longe, já nem aparece ainda, porque tem muita opção. 160. Vamos puxar pra frente ali pra abastecer. Vamos abastecer, depois nós vemos isso aí. Deixa eu pôr aqui de novo. Novidades, novidades, olha aqui. Alguém já viu isso? Essa câmerazinha aqui é top demais. Olha só, ela vem aqui dentro desse case. Aí você abre aqui. E essa aqui é a câmera, minúscula. O que a gente faz? Eu já até coloquei aqui o suporte, ó. Põe aqui no boné. E ó, chance, já aparece ali. Vamos ver se dá certo. Nunca usei. É um clique aqui, ela dá uma vibradinha, tá gravando. Então se tiver dando certo, vocês vêm pra cá agora. Chique demais. Parar ali na frente. Liberar a bomba pro cara. Só encostar aqui. Opa. Vamos lá no banheiro rapidinho e pinicar embora. Bom, bora lá. Bora lá que tem mais um chãozinho pela frente aí. Bom, daqui pra frente é isso aí, estrada escura. Amanhã cedo nós continua. Vou andar aqui mais umas 150, 160 milhas, parar pra dormir, tirar minhas 10 horas e acelerar de novo. Porque aí amanhã tem mais umas 500 milhas, que vai dar umas 8, 9 horas de estrada. A gente pega o trailer, começa a voltar, volta uma hora e meia, 2 horas no máximo, voltando. Para dormir de novo. E aí depois da manhã aí já é outra história. Beleza? Até amanhã cedo, galera. É aqui que a mágica acontece.